Tá chegando o dia das mães, com que elas falam eu vou rimar. Quem que nunca ouviu? Deixa a hora que seu pai chegar. Mano, esse momento eu gelava de medo. Eu só acordava com os gritos dela cedo. E no mercado com ela, mano, eu tenho uma lembrança. Eu pedi alguma coisa, ela na volta a gente compra. Mas naquele caminho a gente nunca mais voltava. Mãe era danada, toda vez me enrolava. Respondeu ela na rua, perigo na serra. Ela já falava lá em casa, a gente conversa. Um drama ela fazia quando a gente bagunçava. Mamãe sempre falava, um dia eu sumo dessa casa. Pra gente ficar com medo, ela botava, era pavor. Ah, no dia que eu morrer, vocês vão dar valor. E se reclama dela, a resposta logo sai. Se tá achando ruim, vai morar lá com seu pai. Se eu sujava a casa, na hora eu já ouvia. Vai sujar mesmo, que a palhaça aqui limpa. Eu falava que ia limpar e ela ficava agoniada. Mas tu vai limpar mesmo, que aqui não tem empregada. Pros rolê com os amigos, eu queria sair junto. Ô mãe, todo mundo vai, mas você não é todo mundo. Discutir com a mamãe sempre era um perigo. Falar direito comigo, que eu não sou os seus amigos. Ficava pianinho sem saber o que fazer. Ela gritava, essas pragas vão dar valor quando eu morrer. E quando ela falava, eu vou contar até três. Eu me cagava de medo ouvindo isso toda vez. Parece que mãe é sempre desconfiada quando ela diz assim, eu não vou falar mais nada. Coitado de nós que tenta retrucar. O silêncio dela dá pra gente decifrar. Uma dramatização ela fazia vez em quando. Carreguei 9 meses na barriga e é isso que eu ganho. Corria pra não apanhar achando que ia ser melhor. Logo mãe falava, se correr vai ser pior. Tem umas previsões que às vezes elas contam pra gente mudar de ideia. Coração de mãe não se engana. Se quebrar um copo, o prato logo a gente escuta. Ela fala quebra, porque não sabe quanto custa. Na infância uma coisa assim me dava medo. Quando mãe falava no portão, passa pra dentro. Não sabia se eu corria com medo de entrar. Mas a certeza que eu tinha é que eu ia apanhar. Se esquecesse a luz acesa, a resposta era essa. Desliga, eu não sou dona da companhia elétrica. E quando eu limpava a casa, dava aquela organização. Minha mãe falava, não faz mais que obrigação.